Opa, galera! E sejam bem-vindos aqui a mais um episódio, a mais um detonado aqui no canal Unido Play. E galera, vocês sabem que paramos aqui no Monte da Lua e eu quero mostrar pra vocês algo muito bacana, muito interessante. É, a gente fez um detonado às 11 horas da manhã e agora aqui às 4 da tarde eu quero mostrar pra vocês evento Keflower. Keflower! Beleza, esse evento Keflower, galera... Ah, sério. Esse evento Keflower, ele acontece... Ai, merda. Esse evento Keflower, loop infinito, ele acontece, galera, todas as segunda-feiras pra terça, das 8 horas da segunda-feira até as 4 horas da madrugada de terça. Então, eu programei aqui meu PC pras 10 horas, eu acho, que eu tô gravando isso aqui de tarde. Mas eu programei pras 10 horas de segunda-feira. E olha o que você vai encontrar aqui. Que legal! Vamos ver. Ó! Ó! Que bonito! Vamos escutar isso aqui. É, deixaram uma pokebola aí pra gente. Vamos pegar essa pokebola, né? Vamos ver o que é. E ela deixou uma pedra luna. Aí sim, né, galera? Muito bacana, muito legal. Espero que tenham gostado dessa curiosidade aqui que eu trouxe pra vocês. E espero que tenham curtido. Se curtiram, deixa o like aí no vídeo. Se não for inscrito, se inscreva e venha fazer parte da nossa família Play, porque eu sempre trago essas coisas pra vocês. Fique com Deus, até a próxima. Um abraço do Unido Play e até um próximo vídeo.